A gente volta a falar agora sobre a Lagoa da Conceição. Mas um outro assunto, né? Não ambiental. A obra na Avenida das Rendeiras. E aí, né? A entrega já está atrasada e a nossa equipe foi conferir como é que está esse cenário por lá. Muitas mensagens dos moradores e dos comerciantes cobrando. A revitalização da Avenida das Rendeiras foi esperada por mais de 40 anos. Quando finalmente as máquinas e operários começaram a trabalhar no local, o clima foi de otimismo e expectativa pela entrega da obra pronta. A previsão era de ser concluída em março deste ano. Mas o que se vê é apenas um trecho com pavimento novo. A obra ela já começou bem no começo da alta temporada, né? Isso já nos deixou bem angustiados, porque a gente não sabia se eles iam parar, como é que ia ser o fluxo aqui em relação ao movimento, que já é muito intenso. Por causa da alta temporada, os trabalhos foram suspensos dias antes do Natal e deveriam ter sido retomados na primeira semana de janeiro. Mas, de acordo com os comerciantes, nunca mais houve movimentação por aqui. Até a placa que sinalizava a obra foi retirada. A gente estava dando uma pesquisada e olhou e viu que a empreiteira parece que pediu um reajuste. Eu não sei como está isso com o Jean, a gente não tem tanto contato, né? Mas a gente gostaria de que voltasse a obra. A prefeitura não confirma que a suspensão dos trabalhos tenha relação com ruptura de contrato. Informou que a pausa foi para evitar problemas devido ao fluxo da alta temporada e que tudo será retomado na primeira quinzena de abril. A obra foi orçada inicialmente em R$ 4.800.000. Pelo projeto apresentado pela Secretaria de Infraestrutura, a Avenida das Rendeiras receberia pavimento ao longo de toda a sua extensão. Além disso, teria uma ciclovia de concreto contornando toda a orla, que também deveria receber equipamentos de turismo e acessibilidade. Mas nem mesmo o trecho que já foi concluído tem agradado por aqui. Um dos problemas apontados foi a largura da pista. Neste trecho, dois ônibus não conseguem cruzar ao mesmo tempo. Vai ficar, eu acho, muito apertado para conseguir passar assim, um caminhão, um ônibus. Isso vai impactar principalmente no fluxo dos carros, dos automóveis, que já é tão complicado aqui, principalmente na alta temporada, para os turistas e para o morador, né? Moradores também estão preocupados com a execução. Este vídeo mostra um dos trabalhadores usando a água da própria lagoa para o preparo de concreto. Logo depois, assim, de feito a pavimentação, já se tinha muitos desníveis na pista, né? A gente fez basicamente três encaminhamentos, né? O primeiro relacionado ali à coleta de água da lagoa para se fazer o concreto. A gente levou isso para a prefeitura. Nós também levamos a questão do estreitamento da pista, porque houve relatos de que dois ônibus de turismo teriam tido dificuldade para passar ali. E na questão do nivelamento, a gente acabou não tendo um encaminhamento mais efetivo, porque a gente acabou reclamando com a própria construtora, a própria empreiteira, que agora não está mais no local, né? A Associação Empresarial da região questiona os atrasos e a necessidade de alternativas para estacionamento. A retirada das vagas para os carros ao longo da avenida gerou polêmica quando o projeto foi apresentado. Fica um questionamento de quando vai ser finalizada a obra da revitalização da Avenida das Rendeiras. Uma obra que iniciou em outubro, tinha conclusão aí, uma previsão de conclusão para março, mas ela está longe do fim, pelo que parece, tem obra acontecendo na Joaquina, parte da Rendeira. E também se vai ser considerado o que estava no projeto, que são os estacionamentos e os refúgios. Quem nasceu, cresceu e hoje depende do movimento na avenida para trabalhar, torce para que as melhorias não fiquem só na promessa. É triste, né? Porque a gente quer ver a mudança, né? E ver que não está sendo resolvido, que não está sendo feito algo e a lagoa precisa. Eu gostaria que meu filho pudesse andar de bicicleta, que eu pudesse andar de bicicleta. Gostaria de pedalar, só que se não continuar, não tem condições de fazer, né?